Fala galera, o Pitbull é um vício. Hoje nós vamos fazer uma brincadeirinha aqui com a Poli Chiara. Trouxe essas duas bolas para fazer uma demonstraçãozinha aqui. Trouxe os eixos também para acompanhar de longe, viu? Já ir se acostumando com as brincadeiras, viu? Venha, tome ele. Tá chorando pra querer brincar de bola. Tá chorando, né? É a bola. Certinho.
Então, galera, eu trouxe o Zeus pra participar dessa brincadeira, já ficar olhando. Mas vai ter certas coisas que eu vou precisar de fazer só com o Zeus sozinho. Porque a energia de outro cão passa para o cão filhote. Então vai ter certas situações que eu vou ter que estar educando ele só o Zeus. Porque ele pode absorver a energia de Apolo, absorver a energia de Kiara. E tem certas situações que você tem que estar com um cachorro só para determinar um certo comportamento ao cão. Tá ok, galera? Vai não, vai Apolo. Senta aí, rapaz. Sentou. Minha preocupação maior é o quê? Mas é tranquila. Então, pessoal. Dois pitivos soltos. Ei, vai pra onde? Pode ficar aí. Aquela ali eu posso ficar tranquilo, ela é dócil. Mas ele é outro macho, o rapaz passou com um macho ali. Eu tenho que ficar preocupado mais com ele. Ei, volta, pra cá. Ei. Pra onde? Pode sentar aí, viu? Agora ele está com um comportamento mais tranquilo. Quando ele avistou o cão, ele já ficou tenso. Agora ele está tranquilo. Eu já consigo ver um comportamento mais tranquilo dele, que ele não vai correr atrás do cão. Kiara ali não sai nem se o mundo acabar. Contrário a câmera. Bora. Vai ficar